A todos nós, pais, mestres, homens públicos, sacerdotes, escritores, artistas, a todos nós caberá uma parcela de culpa se a geração que nos substituir na arena da vida tiver a imperfeição da nossa ou for pior que a nossa. No enterro da Dona Helena, era dia da minha aula. Eu estava com as camélias cheias de flores. E eu voltei à cidade, como motorista que ele ia trazer, não sei o quê, e voltar. E eu distribuí em cima dela. Mas é pena da Dona ter morrido. Uma das últimas comemorações, ela pediu leite para os meninos da creche. E uma outra, ela pediu árvores para o cemitério onde ela seria enterrada. Helena viveu quase toda sua vida sem casa. E a casa de Helena era de todos. A fazenda do Rosário era ela. Uma em muitos. Todos. Helena. Nicolau II, último czar da Rússia. Nasci na longínqua Rússia, à margem do Grande Nema, cuja floresta denominada de Secreto muito me atrai com seus mistérios, me ligou a essa lembrança geográfica e afetiva. Meu pai, oficial do Exército Russo, e minha mãe, filha do oficial do Exército Russo também. Tinha uma bela voz e me ensinou a cantar, me segurando no colo ao piano, que ela tocava com gosto e bem, Chopin, a Patética de Beethoven, Liszt, etc. E ambos em duas vozes, a partir de 3 anos, cantavam. Uma das melhores lembranças da infância foi ouvi-la tocar valsa e músicas clássicas, quando eu, já na cama, adormecia ao som dessas melodias. A família era pequena, 3 meninas. Eu, a mais velha, a segunda com 3 anos a menos e a última com 12 anos mais nova. Gozávamos com nossa avó de muito maior liberdade que quando em companhia dos pais. Bastante severos, nós crianças, minha irmã e eu devíamos nos comportar muito quietinhas e bem comportadas. Em 1916. Voltei à Rússia para buscar o meu pai, ferido em combate. Eu já era assistente do Dr. Klapperhead e tinha uma atividade intensa, mas não poderia deixar o meu pai no meio da guerra sozinho. Éramos muito ligados. A forma como eu consegui o passaporte para a Rússia também foi um fato marcante na minha vida. Jamais desisti do meu pai. Estava quase morto quando o encontrei. Sabia que sobreviveria. Aprendeu a profissão de sapateiro e trabalhou até seus últimos dias de vida.
Eu tinha sido convidada com outros pedagogos, psicólogos e médicos para estudar centenas de crianças abandonadas nos Centros Médicos Pedagógicos de Pittsburgh durante os anos da Grande Fome, 1921-1923, enfrentando uma tarefa das mais difíceis. Era também a época das grandes epidemias de diversas espécies e as crianças observavam regime médico muito severo. Internados em uma espécie de hospital pobre e mal mobiliado, com poucos livros, escasso material de jogos e trabalho manual, fomos obrigados a observá-las nessas condições desfavoráveis para decidir seu destino segundo o caráter de cada uma e encaminhá-las para 150 instituições pedagógicas, médicas e jurídicas que possuíamos. Foi assim que concebi o maior presente da minha vida, o Daniel. Ele também lutou muito para sobreviver. Nós três lutamos juntos. Lutamos até o dia em que o pai do Daniel, o Vitor Iretzky, foi preso misteriosamente e depois exilado em Berlim, na Alemanha. Antes de irmos, eu e o Daniel para a Alemanha, fomos nos despedir do meu pai. Foi a última vez que o vi. O Daniel era muito pequeno, mas guardou com muito carinho uma botinha de madeira feita por ele, um presente do avô. Deixei o Daniel no colégio interno. Seria muito difícil para minha mãe, que continua em Paris, cuidar da sua educação. Ele tinha 10 anos de idade. Não há, na minha geração, como na que me precedeu, quem, mineiro, não tenha tido notícia de Madame Antipoff. Ela já desembarcou entre nós e subiu a Mantiqueira como figura legendária. Quase meio século de intensa atividade em todo o Brasil, no Rio, sobretudo em Minas. Isso deu-lhe um halo etéreo, um ar extraterreno. E, todavia, ela era exatamente terráquea. Vivia aqui e agora, identificada com o meio em que operava e que transfigurava. O pai, o Severo, tinha muita coisa a fazer. O seu comportamento era bem diferente para com as duas filhas. Eu, primogênita, recebia toda a atenção e afeição, achando-me mais viva e mais bonita. Ao contrário, subestimava a inteligência e o físico de minha irmã, que sofria bastante, mesmo pequenina ainda, nas primeiras provas de aritmética, superestimando as minhas qualidades por certa afinidade de interesse e de caráter. Não adivinhou que mais tarde a outra iria se sair bem no curso de engenharia que fez nos Estados Unidos durante a Revolução Russa e que eu, enveredando pela psicopedagogia, não ia me destacar nessa área. Russa, translúcida, de sorriso tímido. Assim a contemplo na retrovisão da lembrança. Helena, 1929, enfrenta os poderes burocráticos suavemente. Instaura em Minas o seu sonho reflexão. Helena reúne os que não se conformam com a vida estagnada e com os mandamentos da educação de mármore. Leva com eles para o campo uma ideia, sentimento, e faz liga com as árvores, as águas, os ventos, os animais, o espaço ilimitado de esperança. Conhecia a Dona Helena, eu ainda era aluna da escola normal. Foi quando o Claparred morreu. E o amigo meu, que era, vamos lá nessa sessão? Vamos. E foi, eu vi Dona Helena chorando. Eu fui fazer um curso de recreação no Rio com a Dona Helena. Ela estava ainda no Departamento Nacional da Criança e fundou a Sociedade Pessoal do Brasil. E fundou lá um curso que frequentava Cecília Novelli, aquele povo todo.
Dona Helena tornou-se imortal, recebeu muitos prêmios e foi muito condecorada. Deixou-nos o exemplo de uma incansável psicóloga, cientista, pensadora, empreendedora, educadora. Pensou e cuidou dos infradotados, excepcionais, especiais. Deu um alerta sobre os bem-dotados e jamais desistiu de lutar por um mundo melhor. Mas a Dona Helena, com a esperteza dela, submetia essas alunas a testes sobre a possibilidade. Ela não errou. Nós tivemos PhD dos Estados Unidos, professorinha rural lá de Lavras com 14 anos, que depois foi nossa aluna e foi para as universidades. Eu vivia atrás das coisas. Eu não ficava só. O cano do azul. Tão tararita, tita, tão tararita, tão tararita, tão tararita, tão tararita. E tem a letra, a tradução da letra.